E aí galera, quem fala é Lipex. E como vocês puderam perceber pela intro do vídeo, hoje eu fui até o Mercado Car comprar alguns mimos para o Corsinha. Eu decidi trocar o sistema de arrefecimento do Corsinha porque já está um pouco judiado, então eu vou dar uma renovada aí no sistema. E como eu sei que vocês curtem esse formato de vídeo, eu separei aqui o cupom fiscal com todos os valores especificados, então vou mostrar tudo que eu comprei para fazer essa substituição e vou falar o valor de cada produto, beleza? Então, a primeira dica aí que eu posso até dar para vocês e para quem está interessado em fazer a substituição do líquido de arrefecimento, até mesmo a troca do radiador, aqui eu comprei 2 litros de aditivo concentrado e 4 litros de água, aquela água específica para radiador. A água desmineralizada, que inclusive eu já tenho um vídeo no canal falando sobre ela, todos os benefícios que ela traz aí ao seu sistema. Para quem tiver interesse, eu vou deixar o link na descrição. Então vou mostrar aqui para vocês, ó, a água eu paguei R$ 3,99 o litro e o aditivo eu paguei R$ 6,90 o litro, beleza? Eu comprei mais um para-brisa aqui, ó, de R$ 3,90 e comprei também um aditivo para o tanque de combustível, que é esse de R$ 15,90. Esse aditivo eu já utilizei aqui no track. Eu tenho o tanque, então aproveitei para colocar esse aditivo. E aqui, galera, o principal, comprei um radiador novo da Visconde, ó. Deixa eu mostrar a caixa para vocês. Olha aqui que legal. RV Visconde, qualidade original, fabricação nacional. Olha que legal. Recomendamos aditivos Visconde. Esse radiador eu paguei R$ 188,91. Galera, eu dei uma boa pesquisada antes de comprar essa marca. A galera até brinca que pela pronúncia você se recorda até da marca de Panetone, né? Visconti. Inclusive, essa marca está batendo com os radiadores que já vem de fábrica, que é da marca Valeu. E pelo feedback eu notei que a galera está elogiando muito o custo-benefício da Visconde. Bem, agora aqui no coração do Corsinha, inclusive eu tenho que dar uma geral nesse cofre que está bem sujinho, hein? Tenho que pegar um dia para fazer uma limpeza, pintar esse defletor ou comprar um novo, não sei, vamos ver, né? Mas bem, falando do radiador, galera, olha a situação do meu radiador. Não sei se já foi trocado, se é original, se já houve alguma colisão, mas está muito feio, ó. Olha como está essa parte superior dele, ó. Está muito, muito ruim mesmo. Inclusive, ó, se você forçar um pouco com o dedo, ó, fica todo amassado. Olha que feio, galera. Então, justamente por isso, deixa eu ver se vocês conseguem ver aqui também. Provavelmente não, mas deixa eu focar. Olha aqui, ó, nessa parte também. Provavelmente aqui na... pela frente também tem bastante defeitinho. Mas vamos lá, galera. Agora eu vou fazer a comparação com o novo para vocês verem. Deixa eu tirar. Olha a diferença, pessoal. Ó. Peça nova dá outro aspecto pro carro, né? Deixa eu colocar aqui em cima. Porque essa camada aqui amassa com uma certa facilidade, né? Só de encostar o dedo fica marcada. Quando vocês forem pesquisar, e para quem, claro, precisar, vocês busquem pelo... fala o modelo, o ano do seu veículo. Por exemplo, essa peça eu encontrei como radiador do Corsa 1.0, 8 válvulas, 9.7. E uma coisa que é muito perguntada quando vocês vão fazer esse tipo de pesquisa é se tem ar-condicionado ou não. Essa peça é para o veículo sem ar-condicionado. Porque quando o veículo tem ar-condicionado, essas peças laterais aqui, tanto esquerda quanto pela direita aqui, elas possuem mais galerias e até mesmo mais saídas, certo? Então, basicamente, você tem esses dois pinos que vão encaixados lá embaixo, aqui, ó, dos dois lados. Aqui onde vai a conexão da mangueira, aqui, aqui, e aqui onde você... parafusa, certo? Então é bem simples, galera. Inclusive, para quem quiser fazer essa manutenção em casa e tiver um pouco de ferramenta e um pouco de experiência, não tem muito segredo. Basicamente, você
irá soltar aqui, o outro que está aqui embaixo. O que mais? Você quebra esse enforca-gato aqui, se claro, se eu tiver, porque ele fica aqui no conector dessa ventilação, da ventoinha. Você solta esse conector, tira esse enforca-gato também. Aí tem essa conexão, essa abraçadeira que é de por pressão. Inclusive é até bom fazer a substituição por dessas, esse outro tipo aqui, ó, que é de parafuso. Porque essas daqui, quando você solta uma vez, coloca de novo, solta outra ela vez, perde a pressão. Então você até corre perigo de, na hora que você for, por exemplo, conectar de novo essa mangueira, ocorrer algum tipo de vazamento. Certo? Então você desparafusa, tira o conector, as mangueiras, e consegue sacar o radiador de uma forma bem simples. Inclusive, para quem tem curiosidade, você não precisa nem tirar o para-choque. O máximo que você vai precisar tirar é essa peça aqui que direciona o ar para o filtro e talvez a varetinha aqui de óleo. Aí você tirando essa peça, você desconecta a ventoinha, encaixa ela no novo radiador e vai ser 100% tranquilo. Depois faz o encaixe, completa o reservatório de água, como eu comentei, são 6 litros, 2 litros de aditivos concentrado e 4 litros de água. Beleza? Então é isso, galera. Um vídeo rápido só para falar para vocês um pouco sobre essas compras, sobre o novo sistema de arrefecimento do Corsinha. E quando eu montar, eu mostro o resultado para vocês. Creio eu que eu vou encostar na oficina de um colega meu, porque semana eu estou atolado no escritório, então não vou ter tempo de fazer essa montagem. Mas para quem tem o mínimo de noção, é uma coisa bem simples. Beleza? Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Para quem não é inscrito, se inscreva no canal. Para quem não me segue no Instagram, siga lá. É @lipex, no lugar do número I, é o número 1. Até o próximo vídeo, valeu e falou, fui! E aí, galera, só mais uma atualização no vídeo antes de finalizar. Eu estive pensando, já que eu vou fazer esse serviço, vou fazer toda a limpeza do líquido de arrefecimento, trocar o radiador, e recentemente eu participei de um track day no autódromo de Interlagos, então eu decidi voltar aqui no Mercado Car, como vocês podem ver, aqui no estaciona, para substituir esses 2 litros de fluidos por 2 litros de aditivos. Como eu pretendo participar mais vezes e, querendo ou não, track day exige mais do carro, então eu substituí, ó, eu fiz a troca dos 2 litros e comprei um aditivo mesmo, um aditivo concentrado. Deixa eu mostrar para vocês. Da marca Bardal, que é a mesma marca de óleo que eu estou utilizando. Eu paguei R$30 cada. É um pouco mais caro, um pouco não, né? Muito mais caro comparado com o fluido. E galera, e anteriormente, no momento que eu mostrei para vocês os produtos que eu havia comprado, eu acabei dizendo que era aditivo, porém aqueles 2 potes que eu havia comprado era de fluido. Como o Corsa já estava com um líquido antigo, eu não tinha utilizado nada demais e até então eu só utilizava na cidade, eu iria colocar o fluido mesmo. Porém, como agora eu pretendo colocar o Corsinha mais algumas vezes na pista, eu decidi fazer um investimento a mais. Então, só por curiosidade, e para quem não tem a mínima ideia, existe uma grande diferença entre o aditivo e o fluido para radiador. O fluido atende uma norma específica, já o aditivo atende outra norma específica. É um produto, comparado com o fluido, muito mais robusto e eficiente. Só para vocês terem noção, ó, quando o aditivo atende essa norma NBR 13.705, já significa que ele possui o antifervura e o anticongelamento. Então, galera, é um produto mais caro, porém, para quem vai fazer um uso mais extremo do carro, é um produto mais indicado e vale a pena o investimento, até porque você não faz a substituição do líquido de arrefecimento, né, por exemplo, mensal, trimestral. É algo que demora um pouquinho mais, certo? Mas para quem vai usar
o carro no dia a dia de uma forma bem tranquila e não quer investir muito, o fluido atende. Porém, não tem a eficiência igual ao aditivo. Então, refletindo melhor, já que eu vou fazer a substituição do radiador e de todo o fluido, é melhor investir um pouquinho a mais. Beleza? Então é isso, galera. Para quem tiver mais dúvidas e quiser que eu faça um vídeo explicando mais a fundo sobre o tema, deixem abaixo nos comentários. E também podem pesquisar aí no Google, que tem bastante conteúdo comparativo entre fluido e aditivo. E Beleza? aí, galera, voltei para mostrar o trabalho finalizado para vocês. Olha aqui a diferença que deu. Um aspecto de carro novo, um aspecto de carro mais conservado. Foi feita a substituição do radiador. Olha a diferença da peça, hein? Eu vou colocar alguns takes aí também da peça que foi retirada para vocês terem noção de como ela estava. Muito deteriorada, muito ruim já. Estava no final de vida também. E aqui foi aquele esqueminha que eu comentei com vocês. Foi retirado o radiador. Aí você desconecta a ventoinha e conecta no novo radiador. Eu já aproveitei para fazer a limpeza do arrefecimento. Coloquei um aditivo de boa qualidade. Aditivo mesmo, como eu comentei com vocês. Já está no nível correto. Só uma coisa que talvez, por falta de capricho, eu deveria ter substituído esse reservatório por um mais novo, por conta dessa coloração enferrujada aí, né? Essa coloração escura. Mas não que esteja escuro, né? Foi feito uma limpeza. Mas é aquilo, não precisa ter muita frescura. O importante é o carro andar e ser eficiente, né? Às vezes muito frufru, muito mimimi, só serve para ficar ali à disposição e você não usa com vontade o carro aqui. É sem frescura. Beleza, galera? Ah, e só por curiosidade, eu acabei deixando em um mecânico amigo meu, ele cobrou R$ 50 para fazer essa limpeza e a substituição do radiador. Então foi um preço muito justo. Dá para fazer em casa, mas como eu havia comentado, eu estou sem tempo para isso. Beleza? Então é isso aí, galera. Fui!